O ex-jogador e treinador do Ceará, Dimas Filgueiras, morreu nesta sexta-feira aos 79 anos. A informação foi divulgada por uma das filhas, Vânia Filgueiras, em sua rede social. A causa da morte não foi informada. Além de ter sido jogador do Ceará em 1972, o ex-zagueiro foi treinador do clube várias vezes. Pelo clube, trabalhou entre 1972 até 2018. Ele tinha exercido todos os cargos no clube, menos o de presidente. Como treinador, Dimas Filgueiras conquistou dois títulos estaduais, em 1996 e 2002. Dimas era treinador quando o Ceará foi vice-campeão da Copa do Brasil em 1994. Dimas Filgueiras foi diagnosticado com Alzheimer há alguns anos e, no início de 2022, precisou ficar internado onde estava até recentemente. O Ceará Sporting Clube, time que Dimas foi um dos maiores ídolos, lamentou a morte do soldado, abre aspas. Dimas Filgueiras guerreou em todas as funções que pôde, agora só não parte para a eternidade, pois já o fazia no coração de todo torcedor do Ceará. Fecha aspas, publicou o clube em homenagem nas redes sociais. Aproveita, deixe o seu comentário, compartilhe o vídeo e se inscreve no canal. Para mais informações, acesse o portal O Povo, link na descrição.